Oi, gente, bem-vindos a mais um Diário de Mãe. Estou aqui em família. E aí, galera? Oi, crianças. Dá oi. Oi. A gente vai almoçar aqui no restaurante japonês. Estamos comemorando uma ação que a gente ganhou. A gente teve prejuízo e dano. Não tem nada a ver com a casa que a gente comprou. Isso daí é... Eu não posso falar sobre o assunto, mas foi uma ação que a gente ganhou, graças a Deus, né, amor? Exatamente. Demos danos e ganhamos aí. Uma causa. Agora vamos comemorar. Isso, vamos comemorar no restaurante. Faz muito tempo que a gente não vai comer comida japonesa. E a gente adora, né? As crianças, eu não sei se o Ralf vai pagar, porque é rodízio. Mas, ele já tem 5 anos, né? Normalmente, pode ser que cobra uma taxa. Uma taxinha aí. Mas a Clarissa e a Serena não. E lá tem assim, as outras opções, né? Tem peixinho, assado, que eles gostam bastante. Sim. Tem o yakisoba e tudo mais. Não pode. Eu não como peixe cru, então eu gosto de salmão grelhado, o shimeji, que eu gosto bastante. Então, depois do restaurante, talvez a gente vá em alguma loja. Tô precisando de alguma roupa casual. Vou ver se eu encontro. Hoje o dia tá propício pra isso, porque tá um dia mais gostoso, o sol não tá tão quente assim. Pra gente andar um pouco. Vamos lá. Vamos lá. Esse daqui é frango, lula. Esse daqui é um enroladinho de queijo. Esse daqui é shimeji. Eu amo shimeji, é muito bom. É cogumelo, gente. Muito bom. Esse daqui é salmão grelhado. Obrigado. Esse daqui é camarão. Gostou do peixe? Bebê. Vou dar peixinho pra ela. Carinha dela, primeira vez comendo salmão, né? Primeira vez dela comendo salmãozinho. Gostou? Gostou? Opa! Opa. Obrigado, amigo. Valeu. Aqui, ó. Isso aí é o que, amor? Casquinha com salmão. Salmão liga cru. Ceviche. Ah, sim. Olha, conseguiu, Fábio! Conseguiu pegar com o palito. Isso, vai treinando. Olha só que esperto. Essa daqui é a casquinha. Eu amo esse aqui, ó. Bem quentinho, cogumelo. Quem quer experimentar esse peixinho? É um temaki com Doritos. Running from all things at once, without thinking twice. And I knew it would catch up. And gente, olha como é o peixe. Uau. O Alfim parece estar com sono. É peixe cru esse. É um hot roll banana com Nutella. Olha o jeitinho. Aqui. Cara dela? Deixa eu ver. Ai, fecha até o olhinho. Nossa, o tá com uma cara de sono. Ele tá com sono. Meu Deus. Ele acordou cedo? Não. Isso daqui é um tipo um. É, mas eu acabei pedindo pra vocês. Um pastelzinho de queijo, ó. Muito gostoso.
barriguinha, Fábio, deixa eu ver. A barriguinha chega a tá dura. O do Ralfinho. Tá dura. Ainda tem a sobremesa, tem que deixar um espacinho pra sobremesa. Comemos, gente. Valeu a pena cada centavo que a gente pagou do rodízio, né, amor? Uhum. Foi R$100 o rodízio. O Ralph não precisou pagar, só a partir de 6 anos. Ainda a gente teve sobremesa ainda, hot roll de banana com Nutella, sorvete. É, sobre a ação lá, eu tava até falando com o Fábio, né? O que, que daria pra falar pra vocês, pra quem ficar curioso, né? É que a ação que a gente moveu contra um processo é de um ex-esterionatário de outro estado que usou o crédito do Fábio, comprou no nome dele. Só isso que eu posso adiantar. Então, graças a Deus, a gente moveu um processo contra a empresa, né? Que liberou esse crédito. Não contra a pessoa, porque a pessoa a gente não sabe quem é, né, amor? É, não sabe. Usou o CPF do Fábio. É, com a foto dele. Uma foto de outra pessoa. Nem sei se é dele próprio, né? É, uma foto de outra pessoa. O Fábio é loiro do olho azul. Era o morenão lá na foto que a gente viu, né? Então compraram no crédito dele. Sujou o nome do Fá ainda por cima. Porque o Fá não sabia disso, né? Aí só veio a cobrança. Eu ainda queria que você pagasse parcelado, né? Exatamente. Pode uma coisa dessa. Ainda bem que tinha todas as provas lá no cadastro. A foto da pessoa, tudo mais. O portão passa de novo. Então eu só posso adiantar isso. Eu não posso falar que empresa, não posso falar nada, porque a gente tem um. Não é contrato que fala, né? É um. Um termo de um termo compromisso. De compromisso, de... omissão, né, amor? É de não falar nada. É, de não poder falar nada. Eu acho que é pra não. Os detalhes, né? Pra não denegrir a imagem do local, não é? Eu acho. É. Deve ser, né? Pra outras pessoas também não entrar com. Com ação e tudo ação, mais. Mas se a gente fosse bobo, a gente teria que parcelar e pagar. Ah, a gente parcela pra vocês ir pagando. Agora, onde já se viu? Alguém comprar no nosso nome, sujar nosso nome ainda a gente tem que pagar? Imagina, não existe isso. Então, tem que procurar mesmo um bom advogado, correr atrás, né? Enfim. A ação é óbvio que não, a gente não faturou tanto lá, assim. Agora eu vou pagar em novo. Mas pelo menos a gente ganhou aí, né, amor? Uhum. Mas deu dor de cabeça, hein? O Fá teve dor de cabeça pra isso. Mas graças a Deus, acho que demorou uns 5, 6 meses, né, amor? É. Tem mal que vem pra bem, né? Fora dor de cabeça, mas graças a Deus deu tudo certo. Demorou um ano. Um ano? Um ano. Sério, tudo isso? Uhum. Poxa vida. Um ano. Nossa. Tô falando aqui, mas agora relembrando, um ano. Nossa. Não são só 6, 7 meses, não. É um que ano a gente... desde o ocorrido, né? Ah. É, agora a gente vai pro shopping. Fazer a festa, aquelas, né? Só que não. Eu só tô precisando de umas 2 bermudas, umas 3 camisetas. Vou ver se eu encontro. O Fá tá precisando de um sapato, né, amor? É. Tá então... feio o negócio. Eu dei uma engordada. E, nossa, óbvio, né? Tô precisando tomar. O sapato ficou apertado. Não, ele não, engordou, o sapato apertou. Mas eu estou precisando, de fato, emagrecer. Eu também. Mas não dá pra ficar naquela de comprar roupa só esperando o que vai acontecer lá na frente, né? Tem que ir sendo hoje. Aí depois, se Deus quiser, eu vou dar a volta por cima, porque problema com comida eu tenho. E de comer bastante doce, de não saber a hora de parar, né? Ansiedade. Tá com ansiedade e tudo mais, vai acontecendo essas coisas da casa, né? E a gente só acumula desculpas. Nossa, e... tem muito buraco. É, a gente só acumula desculpas, né? E acaba que as coisas vão... A gente só vai denegrindo nossa parte física, né? Mas, se Deus quiser, eu vou... emagrecer, a Val também disse que precisa isso. Eu só não engordo porque eu amamento, né? Mas emagrecer mesmo, que é bom, não tô conseguindo emagrecer. Mas eu não vou ficar comprando roupa, porque se eu emagrecer depois fica tudo perdido. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. This road that I am on, gotta stay here for some time.
caça dinossauro. Pra... Tem que apertar aqui, ó, pra tirar e mirar. Não vai bobear, que se perder aí para o jogo, hein? Vocês têm que ganhar pra mudar de fase. Boa, boa, Clarice. Vai, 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 continua. Serena tá brincando com o Durex. A Clarice escolheu um livrinho da Barbie que vem adesivos. Ah, é? Aqui, olha. Página 2. Aí a gente vai na página 2. Esse adesivo é dessa página aqui. Vai lá na página 2, é bailarina. Aí você escolhe qual... Não, Serena. Serena, ela quer rasgar. Ó. Página 2. Página 2. Aí você escolhe qual sapatinho que você quer pôr nela. Olha, tem duas opções. Tem essa opção e tem essa. Tá vendo? Sim. Aí você pode escolher a coroa. Qual das duas coroa. Aí tem também a que pôr na perna. O Ralph escolheu. Mostra pro Ralph, tá? Pessoal. O Ralph escolheu um livro de atividade do Ben 10, né, Ralph? E a Serena, ela tá enjoada já. Tem gente que tá com fome. Eu tô com fome. Me dá meu papá logo. Eu sei qual é o voo. É? É o inseto. Isso, tá certo. Mamãe. Oi. Isso, a Clarice colou o chapéu até no cavalo, né? Cada um fazendo sua atividade. Hoje vocês brincaram bastante no shopping, né? Mãe, onde que eu tô? Você aprendeu alguma coisa hoje lá, Clarissa? O quê? Hein? Você aprendeu alguma coisa? O quê? Que a mamãe falou pra você, você tem que obedecer. O que que não pode fazer no shopping? Não obedecer. O que que você fez que a mamãe não gostou? Esconder. Esconder, né? Esconder. Dentro da loja, esconder. O que mais? Ficar longe. Ficar longe. Você aprendeu? Isso é daqui? Pode ser. Você tirou sim. Tá. Ai, tá difícil. Você vai se lambuzar toda. Você já tomou banho, meu amor. Roubou a colher de mim. Vou pegar outra. As crianças estão jantando. Tô com o ventilador ligado, olha. Por isso o barulho. Eu estava dando mamar pra bebê. Ela tá enjoadinha, mas ela comeu bastante papinha. Né, filha? Ai, agora eu acho que ela não vai dormir porque ela dormiu bastante no shopping. Eu não gravei muita coisa, gente, porque a gente tem que cuidar de 3 crianças. Eu e o Fá e 3 crianças. Então não dá pra ficar gravando muita coisa. Lá na loja... A Clarice, ela começava a andar para um lado para o outro, ver as roupas, as crianças empolgadas. Faz tempo que, né, a gente não leva eles no shopping. Então, eles ficaram muito empolgados. E eu falei para a Clarice várias vezes, não fique longe. E às vezes ela se distanciava e eu falava, não, fica longe, senão você não vai em brinquedo. Até que a gente foi na loja de sapato comprar um sapato para o Fá. E ela se escondeu atrás de uma prateleira de meia. Aí eu, assim, foi coisa de minuto, sabe? Aí o Fá falou assim, cadê a Clarice? Eu falei, nossa, cadê ela? Tava aqui. Aí eu fiquei olhando, nossa, me deu aquele gelo, sabe? Porque shopping, a gente tem que tomar cuidado, né? Shopping, mercado, lugar, assim, tem bastante gente. Um minuto, a criança some, Deus me livre. Me deu um gelo, gente, tava com a menina, com a bebê no colo.
Aí eu fui ver, olhei atrás da prateleira de meia, ela tava ali escondida. Brincando, eu acho, né? A criança às vezes não pensa, né? Não pensa nas consequências. Aí eu falei bem firme pra ela, falei assim, você não vai mais no brinquedo. Eu falei pra você, se você se escondesse ou se distanciasse, você não vai mais no pula-pula no brinquedo. Ela ficou meio emburradinha, mas aí a gente pegou, foi lá pra onde que tem brinquedo. Aí o Ralph entrou, ela não. E ela ficou um pouco emburradinha. Eu falei assim, isso daí é o Fá concordou, né? Mas ele queria que ela fosse. Mas ela tem que aprender. É, quando a gente tá falando sério, não é brincadeira. E aprender que vai ter consequência. Aí eu peguei, falei assim, agora eu vou na loja comprar uns shorts pra mim. E você vai junto. Aí eu levei ela. Aí no corredor ela não falou nada, não chorou nem nada, mas eu olhei pra ela, a lagriminha descendo. E deu dó. Eu falei pra ela, se você se comportar, a mamãe leva você lá. Mas você sabe muito bem porque você não foi, né? No brinquedo. Ela falou assim, é porque eu me escondi. Eu falei, exatamente. É porque você se escondeu. Aí a gente foi lá, eu experimentei o short deu certo. Eu comprei 2 shorts. Aí eu levei ela lá de volta e ela ficou. O Ralph ficou uns 40 minutos no brinquedo e ela ficou uns 20 no brinquedo. Ficou toda feliz e tudo mais. Aí foram no brinquedo do dinossauro, né? Caçar dinossauros. Eles se divertiram bastante. Aí eles estavam falando em comer. Aí a gente pegou e falou, opa, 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 lá na frente tem uma banca de livros, né? O Ralph queria uma atividade do Ben 10. Aí a gente foi lá. Aí ele escolheu a atividade do Ben 10 e ela escolheu aquele livrinho de adesivos. Estão lá entretidos. Agora é 8 horas, quando for 8h30, eles já vão escovar os dentes pra ir dormir. Aí eu vou tomar um banho, eu e o Fá, a gente vai assistir alguma série. E essa menininha aqui, eu acho que vai demorar a dormir. Gente, essa noite, essa menina deu um trabalho, ela tá meio resfriada. Então essa noite ela acordou, nossa, ela acordou a madrugada. Nossa, eu acho que eu fiquei... sei lá, das 2 da manhã até as 5 com ela acordada. Eu ia pra rede, eu voltava, ela dormia, eu colocava no berço, ela acordava e resmungava. E aí, penteou o cabelo? Pentei. Olha aqui pro pessoal. Eu ainda tô ali com roupa pra passar, não passei minha roupa ainda. E aí, você aprendeu hoje a lição, né? Não pode se esconder na loja, no shopping. Ai, criança, meu. A gente tem que ensinar, né? Gente, depois eu vou mostrar pra vocês o sapato e o chinelo que o pai escolheu e as roupas que eu escolhi. Fomos convidados para um almoço hoje. Bem, eu acordei de manhã, olhei no espelho, né? Me senti obrigada a pintar meu cabelo, porque faz uns 3 meses que eu tô com a tinta. 3 a 4 meses que eu tô com essa tinta aí guardada. E eu não sinto vontade alguma fazer isso. Gente, eu sei que a gente precisa se cuidar, se amar. Mas às vezes a gente anda tão cansada, tão exausta,
que a gente só vai deixando para depois. E o momento que a gente tem, a gente prefere descansar. Essa é a realidade. Então, resolvi hoje cuidar um pouco de mim, né? A gente precisa se obrigar, às vezes, a fazer isso. É, para ser bem sincera, esses dias eu olhei no espelho, não me reconheci. Procurei saber onde que estava a Valquíria de antigamente, sabe? Gostava de se arrumar, se cuidar. A cada filho que a gente tem, a gente renasce, a gente muda, a gente já não se conhece mais. Então, a gente tem que se reencontrar. E não é nada fácil, porque a cada filho é uma mudança. A gente engorda, o corpo muda, novas cicatrizes surgem, nova flacidez, quilos a mais, o cabelo branco começou a aparecer. Então, a gente muda bastante e a autoestima vai lá embaixo, principalmente quando a gente tem noites mal dormidas, né? Então, eu tenho tentado sair desse baixo astral, da rotina cansativa, para poder me esforçar a fazer isso. E hoje foi o dia. Então, gente, o Fá comprou um chinelo da Pegada. Esse aqui, ele já teve uma vez. Nossa, ele usou por muito tempo. Demorou a estragar, rasgou, descolou tudo essa parte. Então, olha, ele comprou esse chinelo aqui. Não sei o preço, deixa eu ver se tem. R$139,99. E ele comprou um sapato da Ferracini pra trabalhar, usar assim, né? Pra sair também. Quando a gente namorava, eu dei um sapatênis da Ferracini. Antes ele só usava tênis e sapato social pra trabalhar. Depois que eu dei um sapatênis da Ferracini, ele só usa agora essa marca. É muito confortável. Eu não conheço marca mais confortável que essa, viu? R$319, caro, né? Sapato é caro, mas dura muito. Muito mesmo. Não lembro a última vez que ele comprou sapato. Eu acho que eu tava grávida da Serena. Olha lá ainda. A bebê já tá com 9 meses, né? Então faz mais de um ano. Eu comprei aqui uma blusinha básica pra mim. Uma blusinha preta. Basiquinha. Ela é assim, ó. Basiquinha. Ela tem um detalhe na manga aqui, ó. Tem um detalhe. Comprei tamanho M. Eu tenho que parar de comprar roupa tamanho G. Ficar com roupona larga. Opa, saúde. Calma. Tive que limpar o nariz da bebê. Na Evelyn, eu encontrei 2 shorts. Que ficou bom pra mim. Este aqui. Tinha a blusinha dele, mas daí eu fiquei parecendo banana de pijama. Aí eu não quis não, só quis os shorts mesmo, porque eu tô precisando de shorts, né? E esse jeans. Esse ficou maravilhoso em mim, gostei bastante. Eu não gostei muito desse detalhe que tem costurado pra cima essa partezinha aqui, ó. O resto é pra baixo, tem esse detalhe aqui. Mas nas outras lojas eu não... Eu experimentei vários shorts, nada ficava bom pra mim. Eu não tô gostando mais de short que é colado na perna. Eu prefiro shorts larguinho na perna, eu acho que fica bem melhor pra mim. Olha a bunda da Cedrinha. Você tem que falar um pouco mais alto. Ó, bem, isso daí. Ô, papaizão! Oi, minha linda. O que você tá fazendo? Gravando um vídeo. O que o Raul tá fazendo? Olha aqui, Ralph. O que o Ralph tá fazendo? Olha, lavando o louço. Já tá no molhado. Ó, tá vendo? Eu não tinha visto. Nem cabe mais, pai. Ó, nem cabe mais. Uhum. Deixa eu ver. Ó, obrigado. Tá bom, né? Ó, tá vendo? Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche, we're on the run, this is what we waited for. Oh, take my hand, we'll make it.
Gente, eu passei o castanho escuro da L'Oréal. Meu cabelo ficou bem preto, olha. Ainda bem que foi o castanho escuro. Porque ele dá uma desbotada depois, né? Mas se eu passo preto, eu estranho. Eu acho que o preto, preto puro fica muito artificial. É, eu fiz minha sobrancelha faz muito tempo. Gente, eu não tô me reconhecendo. Faz muito tempo que eu não passo maquiagem, né? Então, a minha sobrancelha aqui, olha. Fico com o olhar mais forte, né? É, eu preciso fazer a micro, mas gastando tanto com dente, acho que nem vai dar. É, o meu colarzinho aqui que eu amo é o Ralph e a Clarissa. Agora falta pôr a Serena aqui. As minhas unhas ficaram assim. Ó, o espelho tá sujo, gente. Não para limpo, né? Tá uma sujeirinha aqui. Eu passei um paninho ainda porque as crianças ficam pondo o dedo, mas não teve jeito. É, o meu esmalte, olha, bem clarinho. Eu gosto de esmalte clarinho. Não estou mais na vibe, gente, de usar esmalte colorido. E não gosto, nunca gostei muito de esmalte escuro. Então, eu tô na fase do nude, básica. Pulseirinha, né? O Fá me deu essa pulseirinha recentemente, essa daqui, de coração. Essa blusinha básica que eu comprei, tamanho M. Eu tenho que parar de ficar comprando coisa G. Porque fica tudo largona. Então, eu tô gostando bastante, assim, porque tem que ter uma alça reforçada, né? Porque o peito pesa muito por causa do leite. É, então, eu não tô usando mais blusinha de alcinha, só se for uma alça grossa que tampa tudo o sutiã. E esse é o shortinho que eu encontrei lá, tem esse detalhe aqui. Eu achei o tamanho bom, não é curto e também não é tão compridão. É, se fosse mais compridinho assim, eu também usaria, né? Mas é difícil encontrar. É, eu até encontrei, mas só que era colado na perna. Eu não tô gostando de shortinho colado na perna. Eu prefiro assim, olha. Que fique mais larguinho, ó. Ó, ele fica larguinho aqui. Tem esse detalhe no bolso. Então, shorts pra mim tem que ser assim, mais larguinho. Eu acho que é mais a minha cara. Não gosto de nada muito apertado. É, marcando a bunda, as pernas. Então, eu gosto assim. É difícil a gente se encontrar num look, né? Porque antes de ter filho, eu usava umas roupas mais sexy, uma roupa mais assim. Depois que eu tive filho, mudei um pouco. Cada filho que você tem, você renasce, você se transforma, você muda, muda os gostos. Então, às vezes, é difícil a gente se reencontrar, né? Nessa fase aí, que eu tô na adaptação de emagrecimento, é complicado encontrar roupa pra mim. Então, eu vou nas mais largas, né? E eu tô com uma, tô machucada na perna. Fiz as minhas unhas dos pés também. Tô com uma rasteirinha da Melissa. Então, é isso, gente. Tô bem feliz de ter me arrumado. Apesar que é um perrengue com criança. Mas o marido deu uma força e ajudou.